Não consigo escutar minha radionovela. Minha cabeça dói. Aspirina, tenho o prazer de apresentar O Direito de Amar. Graciela, tu me pegaste de surpresa? Por que senti tanta falta de Isabel Cristina? Temos conhecimento de algo grave que ela me escondia. Você nunca amou Isabel de verdade. E acho que não tenho mais nada a lhe dizer. Você está sendo consumida por sua própria loucura. Você quer mesmo saber toda a verdade? Aspirina para dor de cabeça. Agora eu posso ouvir minha radionovela em paz.